Fala galerinha do YouTube, mais uma vez Donizete aqui na área mostrando para vocês os trabalhos bem bacanas que nós estamos fazendo aqui de porcelanato aqui na Avenida Batel, aqui no bairro Batel, aliás, não é na Avenida Batel, na Avenida Batel a gente já terminou. Vou mostrar para vocês aqui como está ficando a bancada. Nós estamos fazendo uma lareira de porcelanato, olha que bacana. Olha aí, o Fernando está finalizando os detalhes ali, olha só que legal, pessoal. Vou mostrar de mais de pertinho aqui para vocês verem como que fica. Fernando, como sempre na resenha, Fernando. Beleza. Olha que legal, pessoal. Toda feita em porcelanato e estrutura metálica. Ali vai um encaixe. O cliente pediu para deixar uns pininhos aqui para ele colocar um vidrinho na frente, para um vidrinho temperado aqui. Queimador. Tá debaixo da mesa aqui. Vou mostrar para vocês. Tá aqui, vai encaixado ali. Daqui a pouco eu vou, no final do vídeo, eu vou postar umas fotos aí de como ficou acabado. Olha só que bacana. Vou mostrar aqui a parte de trás. Toda feita em metalão. Aqui lá dentro tem a manta lá, ó. A manta para não superaquecer a parte superior aqui da bancada. A gente colocou uma manta para poder não esquentar a parte superior. É isso aí. Tem uns lotezinhos. O cliente pediu para deixar umas perfurações de 60 para ele colocar ali aqueles acabamentos para móvel, para passar os cabos. É isso aí, galera. Aqui é o trabalho do Adilson também, ó. Vou mostrar para você, aproveitar e já mostrar o trabalho do Adilson aí, Adilson. Então, beleza aí. Quem quiser colocar um tijolinho aí, ó. Uns tijolinhos à vista, uns tijolinhos. Como que fala o nome disso aí, Adilson? Brick. Brick. Olha aí, ó, que legal, ó. Falar com o Adilson. Vou deixar o contato dele aí no final do rodapé do vídeo, que vocês tiverem interesse. É uma das mãos de obras mais qualificadas de Curitiba. Isso aí, pessoal. Valeu. Um forte abraço. Quem gostou do vídeo, dá um joinha. Se inscreva lá no canal. Aperte o sininho aí, que de vez em quando a gente está postando um videozinho, mostrando um negócio legal. Beleza, pessoal? Abraço. Até o próximo vídeo.